mês de março é o mês mais doce do ano, porque é comemorado a Páscoa. Porém, a gente veio saber hoje como que está a procura pelo ovo de chocolate, pelos bombons, enfim, é o mês de presentear. E como que está o movimento no comércio. A gente vai conversar agora com o vendedor Renato Silvestre, que vai falar para a gente um pouco mais sobre, né, essa Páscoa. A demanda está sendo muito grande, a gente está com bastante opções de diversos ovos de Páscoa, né? A gente está realmente tá saindo bastante, muita procura. Realmente, por conta da pandemia, a gente esperava que ia ser um pouco menos, né, as vendas, mas está superando as expectativas. Isso desde já do início do mês de março ou somente essa semana que aumentou o movimento? De agora para, tipo assim, desde segunda-feira começou a aumentar o movimento, entendeu? E isso é um pouco ruim, né, por conta da pandemia, mas a gente pede para os nossos clientes virem um pouco antes, né? Mas mesmo assim está sendo bastante movimento. Mas é, para a gente é bom, né? Agora, Renato, qual que é a maior procura esse ano? É pelo ovo de chocolate ou pela caixa de bombom? O que que as pessoas têm preferido mais devido aos valores? Mas por conta da data, né, especial, o pessoal está procurando bastante ovo de Páscoa. Barra de chocolate também está saindo bastante. Parece que o pessoal está dando preferência a fazer em casa, né, o seu próprio ovo de Páscoa. Mas a demanda está sendo o ovo de Páscoa mesmo. Esse ano você percebeu que teve aumento no valor de chocolate, valor até mesmo do ovo de Páscoa, ou está igual o ano passado, 2020? Mas não teve muito aumento não, teve um pouquinho, mas não tem muita diferença não do ano passado. É algo que dá para o consumidor garantir. Sim. O presente do filho, da filha. Sim, com certeza.